O casamento é para muitos um dos dias mais importantes da vida, né? Mas para não ver o grande sonho virar pesadelo, o casal precisa prestar atenção a muitos detalhes. Entre eles, decidir sobre o regime de bens e tomar cuidado com os golpes de estelionatários. Essas são imagens que se repetem por todo o país. De acordo com o IBGE, em 2016, o Brasil registrou mais de 1 milhão de casamentos civis. Os preparativos antes do tão sonhado dia são muitos. Lucas e Letícia se casaram no ano passado. Contam que o planejamento foi difícil. Tenho uma família enorme, então ela fala: minha filha, você vai deixar minha prima de fora? Eu falo: mãe, não tem jeito. Mas assim, acho que hoje em dia a maioria das pessoas tem, né, esse problema. O mercado de festas de casamento está cada vez mais em alta. Mas quando o assunto é casamento, nem tudo é festa. O casal precisa pensar com antecedência qual regime de bens será adotado. A medida é um conjunto de regras que os noivos devem escolher antes da celebração para definir juridicamente como os bens do casal vão ser administrados durante a vida dois. Só depois disso é possível fazer o pedido de habilitação no cartório. Este advogado destaca que o regime mais comum é a comunhão parcial de bens. Um erro comum das pessoas é achar que o regime de bens é gravado em pedra. Uma vez que eu me casei no regime de comunhão, todos os bens vão ser adquiridos conjuntamente, meio a meio. Nem sempre isso acontece. Pode acontecer na compra de um determinado bem, eu ter contribuído com um valor maior, minha esposa ter contribuído com um valor maior, e nós podemos fazer constar essa diferença de contribuição no ato da compra do bem. Christian Vater explica ainda sobre os outros regimes de casamento. Temos 4 regimes, né? Um que é muito pouco utilizado, que é o regime da participação final nos aquestos. Daí nós temos o regime de separação, o de comunhão parcial e comunhão universal, né? No regime da separação, a presunção é totalmente contrária. A presunção é de que aquilo que está no seu nome te pertence até prova em contrário e aquilo que está no nome dela pertence a ela até prova em contrário. Com as questões jurídicas resolvidas, o casal começa a organizar a festa. E é preciso ficar atento para não cair em golpes de estelionatários. Às vezes, o que era para ser uma celebração pode se tornar caso de polícia. Em Brasília, um famoso decorador de festas deixou prejuízo para os clientes há poucos dias da festa. 78 casais e 2 grupos de formandos foram lesados. Um rombo de R$ 1.600.000. Neto Galvão responde a processos judiciais e era considerado um dos melhores na área de decoração de festas. Houve estelionato, por quê? Porque o Neto começou a negociar com as vítimas. Quando ele começou a perceber que ele não tinha como honrar esses compromissos, ainda assim, ele começou, ele continuou a exigir o valor daqueles contratos de forma à vista. E o que fazer diante da contratação de um serviço que não é prestado? Este advogado, especialista em direito do consumidor, explica que em caso de descumprimento do contrato, o cliente pode pedir o dinheiro de volta por meio de uma ação judicial. A ideia básica é que, do descumprimento do contrato, tá, a primeira coisa que acontece é a devolução dos valores. Mas, além disso, dependendo do que a gente está falando, no caso, uma festa de casamento, você pode ter outras despesas, né, associadas a isso. Então, essas outras despesas elas podem, sim, ser pleiteadas dentro de uma ação, né, de reparação. Nesse caso, seriam os danos morais. Bom, e para falar sobre esse assunto, está aqui o advogado Humberto Valim. Boa tarde, doutor. Boa tarde. A gente viu aí, na hora de festa de casamento, ninguém espera ficar na mão, ninguém quer ficar na mão, mas vira e mexe, isso acontece. A gente vê aí notícias na imprensa de que desses fatos que ocorrem não são nada agradáveis para os noivos, né? O que fazer para evitar que esse problema aconteça? Precisa cercar dos cuidados aí necessários. Olha, o consumidor inteligente deve, antes de contratar qualquer fornecedor, que verifique a reputação. Converse com quem já utilizou o serviço, veja as redes sociais, site tipo Reclame Aqui, verifique a reputação desse fornecedor. Outra coisa importante, faça um contrato, especifique neste contrato qual é a realidade do seu desejo. Importante no casamento, delimitar bem a quantidade de pessoas, deixe uma folga para as pessoas. Importante na hora do contrato estipular que hora que este evento vai terminar. Se a noiva atrasa 1 ou 2 horas, o evento demora a começar. Deve demorar também a terminar. Importantíssimo a este
consumidor que está contratando um serviço, tente pagar o máximo depois. Se eventualmente este fornecedor exigir um pagamento ou até um cheque caução, importantíssimo, um detalhe importantíssimo, ao preencher o cheque, após colocar o nome da empresa ou desse fornecedor, logo em seguida coloque a seguinte palavra: proibido subestabelecer, proibido endossar, não há ordem. Essa simples observação, o nome do fornecedor escrito não há ordem, significa que aquele cheque não pode ser endossado, não pode ser passado para frente. E numa eventualidade de ser ressarcido, aquele cheque vai ser devolvido a esse consumidor. Pois é, a gente já viu aí que na justiça, né, esses casos são comuns. No caso de atraso na entrega de álbum de fotografia ou mesmo falência da empresa que elaborou a festa, que programou tudo, isso pode ser incluído naquele item que a gente chama falha de serviço, de prestação de serviço ao consumidor? Sim, todo serviço que não atenda a plenitude do contratado, do especificado, ele é considerado uma falha. Nesse caso da fotografia, se o fotógrafo não foi, por exemplo, ou se foi, as fotos não ficaram de qualidade excelente, como de esperado, este dano tem que ser reparado. E não é apenas a devolução do valor contratado. Em determinado caso, porque é um evento único, você como noivo ou noiva jamais vai ter a possibilidade de tirar aquela foto novamente. O dano passa a ter uma dor na alma daquele noivo, implicando numa indenização de dano moral, inclusive. Quer dizer, não é só dano material, dano moral também pode ser incluso aí, né? Que outras situações pode gerar em relação às festas aí, essa programação, indenização para o consumidor? Olha, indenização, supondo que um serviço mal prestado com falha cause, por exemplo, intoxicação, a qualidade dos produtos contratados, enfim. Todo aquele serviço, qualquer evento que fuja do contratado é passível de uma indenização material, que são os valores pagos, e principalmente moral, porque é um evento único na vida de um casal. Quando o serviço não é prestado, pelo sumiço aí, que a gente viu também que é comum, o prestador de serviço, aquela pessoa que assinou todo o contrato, some. Às vezes a pessoa vai até a empresa e toda a empresa está fechada, não tem ninguém nem para prestar uma informação para a pessoa, ela fica sem nenhum tipo de serviço na festa. Quais os crimes aí pelos quais essas pessoas respondem? Olha, este fornecedor, o principal é o crime de estelionato, ou seja, ele fez uma promessa e não cumpriu integralmente. Mais um alerta ao consumidor consciente: evite pagar ao máximo, verifique a reputação. Ao primeiro sinal de não cumprimento, né, esse contrato deve ser rescindido e contratado um outro a tempo e a modo, porque o casamento tem uma data específica e deve ser honrada. Se a pessoa rescindiu o contrato aí no meio desse período da pré-festa, ela tem direito a uma indenização ou receber esse dinheiro aí que ela já pagou para contratar uma outra empresa? Se o serviço não tiver, ela está percebendo que não está contento? A rescisão do contrato pode ser feita a qualquer momento e neste contrato, muita atenção, fique atento, consumidor, às cláusulas das multas contratuais. Essas multas, não só pelo valor, elas devem ser elevadas a benefício do consumidor, porque em cima da hora ele vai ter que contratar músicos, garçons, buffet, ou seja, pode até inviabilizar o seu casamento. Fato é que, independente da forma de rescisão, é direito do consumidor, sim, em qualquer momento, não só receber integralmente o que pagou em caso de não cumprimento, mas muita atenção ao dano moral que vai ser medido em função da peculiaridade de cada caso. Se o serviço não for feito aí, ninguém quer que não seja, se não for prestado, qual o primeiro passo? Então, procurar a delegacia no primeiro momento? O consumidor, infelizmente, nesse caso, deve registrar uma ocorrência, deve apurar junto aos proprietários a esse contrato, a junta comercial, quem são os proprietários dessa empresa e, de imediato, um advogado de sua confiança deverá ajuizar uma ação, sim, de ressarcimento de danos materiais e morais. A orientação primordial é, antes de tudo, verifique a reputação desse fornecedor. Obrigada, doutor Humberto Valim. Conversei com o doutor Humberto, que é especialista em direito do consumidor e conversou com a gente a respeito dos cuidados aí com as festas de casamento. Obrigada. Obrigado. Até uma próxima.